A paz do Senhor Jesus, tudo bom com vocês? Venho trazer uma palavra de Deus para o seu coração. Sabe aquele momento da sua vida que você está completamente desnorteado? Você olha para um lado, olha para o outro e você pergunta: meu Deus, o que é que eu estou fazendo da minha vida? Porque algumas coisas na sua vida não contribuíram muito bem e o seu psicológico está afetado. Por conta disso, você faz uma coisa estranha que você não costumava fazer, você tem uma atitude que você não costumava ter, você age de forma que você costumava não agir. Chegou um momento que você já nem se reconhece mais, nem sabe quem é você mesmo. Você pensa: eu acho que a vida me mudou. Eu fui obrigada a mudar o meu próprio eu para poder suportar tudo isso que eu tô vivendo hoje. Mas sabe o que que é? É que você não tem sido feliz com tudo isso. Você está vivendo uma vida só por aparência. E a paz que você precisa, cadê ela? Não tem. O caminho que você precisa ver, não está vendo também. Cadê ele? Cadê o conselho que vai conseguir tirar todas as suas dúvidas? Cadê o conselho que vai conseguir te trazer para o caminho certo? Você está perdido. Completamente perdido. Afinal de contas, quem é você? Talvez você tenha até se perguntado: quem sou eu hoje em dia? Eu não me reconheço mais. Olha, não sei qual foi a ferida que fizeram no seu coração. Eu não sei qual foi a flecha que foi responsável por te ferir. Mas eu sei que Deus, ele tem poder para curar essa ferida. Ele tem poder para dizer: eu vou mudar a sua história. Mas Deus, eu não enxergo o caminho. Deus, eu não sei o que eu tô fazendo, Deus. Mas olhe para ele. Mantenha os teus olhos focados nele. Que você vai conseguir voltar. Você vai conseguir. Thalita, mas a minha inocência eu não tenho mais. Thalita, mas o meu coração não suporta mais. Como é que eu vou conseguir encontrar Deus em meio a tudo isso que eu estou vivendo? Tem um versículo para você. Olha só. Em Jeremias 29:13 diz: e buscar-me-eis e me achareis, quando me buscareis com todo o vosso coração. Busque a Deus. Você vai encontrar ele. E a paz está nele. Tudo que você precisa está nele. Não deixe ninguém te mudar. Não deixe ninguém acabar com tudo aquilo que um dia você já construiu com Deus. Embora o teu psicológico esteja completamente destruído, completamente acabado, mas hoje é momento de você voltar à sanidade mental e dizer: não, eu vou pôr um basta nisso, porque eu não nasci para viver assim. Eu não sou isso. Então chega, põe um ponto final em descontar as angústias na bebida, em descontar as angústias em algumas saideiras, em descontar as angústias em coisas que não provêm de Deus. Sabe qual é o melhor local, o melhor lugar para colocar toda a nossa ansiedade, toda a nossa tristeza? É nos pés do Senhor. Então para de procurar no lugar errado. Olhe para Deus. Ele te ama. O amor que o mundo não te deu, Jesus te dá.